Empreender é a saída. Por que empreender é a saída? Cara, todos nós sonhamos em dar uma vida boa para a nossa família, para quem nós amamos, para a gente mesmo. Só que o que atrapalha a gente? O que atrapalha a gente muitas vezes é o dinheiro, tá entendendo? Porque a gente sonha em conforto, fazer uma viagem, comprar um carro, tá entendendo? Ter uma casa para morar, confortável. Isso que a gente sonhamos aí em dar para nossa família. E o que que acontece? Cara, muitas vezes, o que impede a gente ter isso é o dinheiro. O quê? Dinheiro é muito complicado, cara. Por exemplo, você sair de casa para trabalhar das 6 da manhã, só volta. Tem gente aí que só volta, cara, 9 horas da noite, 7 horas. Tem gente aí que nem volta, meu irmão. Tem gente que sai para trabalhar e não volta. Ele dorme por lá mesmo. O pessoal volta no outro dia, tem caminhoneiro que fica 15 dias aí na estrada. Então, cara, pra mim a saída, tá entendendo? Pra você ter uma vida, uma qualidade de vida melhor, dar um conforto melhor pra sua família, tá entendendo? E ter mais tempo pra você mesmo, pra quem você ama, é empreender, velho. No Brasil, pra mim, eu penso assim, é empreender. Por que empreender? Porque quando você é empreendedor, cara, sobra mais tempo. Sobe mais tempo, porque você é o seu próprio chefe. Você é o seu chefe, tá entendendo? O seu salário também, ele aumenta. Por exemplo, vamos supor, se você trabalha aí em um emprego fixo, você ganha 1.200 de salário. O que que acontece? Se você não tiver aquela superioridade de trabalhar, de buscar o melhor para crescer de cargo, fica complicado. Você sempre vai ganhar R$1.200. E para crescer, por exemplo, se o cara entra aí de repositor aí no mercado ganhando, por exemplo, R$1.200, um salário mínimo, para ele crescer e virar um gerente dentro do mercado, cara, ele vai ter que suar muita camisa. Pode ser que ele trabalhe a vida toda e isso não aconteça. Por que não acontece? Porque no Brasil é complicado. Aqui você só sobe na peixada. Mas, por exemplo, aí, vamos supor que você monta o seu negócio, você está ganhando R$1.000 de início. Depois você passa a ganhar 2, você passa a ganhar 3, 4, 5 mil. Ele não fala aqui que você vai ficar rico. Empreender, cara, também não é ficar rico com o seu negócio, tá entendendo? É você ter o seu dinheiro, tá entendendo? Você ter um dinheiro que dá para suprir as suas necessidades. Você ganhar um salário aí de 6 mil, de 5 mil, tá entendendo? Não fala aqui de ficar rico, não se iluda com isso. Questão aí que você vai ficar rico, eu vou ficar rico, montar um negócio e ficar rico. Cara, isso é ilusão, não se iluda. Ficar rico não é só assim, tá entendendo? Não é. Não é. Para ficar rico, cara, é uma base muito gigante, tá entendendo? Tem que trabalhar a vida toda, tem que trabalhar muito. Eu não gosto de iludir ninguém, tá entendendo? Você tem que ter, por exemplo, uma família, tem uma base. Mas seu pai já era rico. Ele foi lá e passou a empresa para você, agora é com você para administrar. Possa ser sim que você monte o seu negócio, tá entendendo? E fique rico. Só que aqui a gente não tá falando de realidade, tá entendendo? Aqui eu gosto de falar a realidade. O negócio aqui é o seguinte. É você poder sustentar a sua família, tá entendendo? Poder bancar suas viagens, comprar suas roupas, viver uma vida mais confortável, ter mais tempo para você mesmo, para sua família. É isso que eu penso, a minha visão é essa. Então a saída, cara, é empreender. O que você pode fazer? Você pode estar montando o seu negócio, um delivery, né, de hambúrguer. As pessoas toda hora elas precisam de se alimentar. Montar um delivery de hambúrguer na sua casa mesmo, começar de baixo, tá entendendo? Então você vai ganhar muito mais que um salário mínimo. E não tem coisa melhor, cara, você ter qualidade de vida. Imagina você ter o seu próprio negócio, conseguir montar o seu negócio, tá entendendo? Então, tipo assim, cara, aqui eu não quero te vender nada, tá entendendo? Não quero te vender nada. Só tô passando a minha ideia pra você. Comece a empreender hoje, comece na prática, comece do zero, comece de baixo, mas comece, cara. Quando você diz sim para os outros querendo dizer não, cara, você está dizendo não para você mesmo. Então, chega de chefe te dando esporro, de chefe te humilhando, de ter uma vida que não é saudável para sua mente, acordar cedo, o mesmo salário mínimo, não consegue crescer na vida, não consegue fazer uma viagem, comprar o seu carro, tá entendendo? Chega disso. Bora empreender. Empreender é a saída, beleza? Então, o vídeo é esse aí. Se inscreve e já deixa aquele like aí, beleza? Até o próximo vídeo e tchau.